O poder sem limites. Tudo o que quiser será seu. Olá. Hoje eu quero compartilhar com você algo muito poderoso que pode transformar sua vida. Vamos falar sobre o poder sem limites, que é o poder do subconsciente. Prepare-se, porque o que você vai aprender aqui pode mudar a maneira como você vê o mundo e a si mesmo. Você já notou que algumas pessoas parecem atrair sucesso e felicidade enquanto outras lutam, mas não conseguem o que desejam? Já parou para pensar que tudo tem um segredo, não é? E se o sucesso tiver uma fórmula também? E se essas pessoas usam isso e nós aqui nem imaginamos o que seja? Estou aqui para te revelar um desses segredos, mas você terá que prestar muita atenção. Se realmente quer entender o que eu vou te revelar agora, pare tudo o que está fazendo e relaxe. Respire e inspire. Tire todas as preocupações da mente. Esse vídeo vai ser seu momento de descontração, apenas assista. E tenha certeza que isso vai virar a chave em sua mente hoje. Se realmente está comprometido nessa jornada, digite aí nos comentários. Eu tenho o poder sem limites. Aproveita para deixar o like. Então você digitou, eu tenho o poder sem limites. Esse é o primeiro passo. Se você fez isso, você está preparado. E eu te garanto que você tem o poder sem limites. Vamos despertar ele agora. Então, vem comigo e mude sua vida com o poder sem limites. Tudo o que quiser será seu. Certo, vamos lá. Você está aqui porque deseja mudar sua vida. E isso é incrível. E acredite, é possível. Talvez mais simples e fácil do que parece. Mas lembre-se, você precisa fazer a sua parte. A vida é uma correria, mas agora, por favor, não tenha pressa. Pare um momento e me escute com atenção. Isso aqui é uma troca. Estou te fornecendo conhecimento, mas para você realmente absorver, depende de você. Então sente-se, relaxe. Primeiro, vamos entender a mente, sim, algo aparentemente complexo. Mas não se preocupe, vamos usar metáforas e exemplos do dia a dia para que você compreenda bem o conceito. Essa é a fase 1 do vídeo. Depois, na fase 2, vou te revelar os códigos e chaves secretas por trás dessas metáforas. Isso que te falei atiça sua curiosidade, não é? Então vamos começar. Pense na sua mente consciente como o capitão de um navio. O capitão fica no convés, vendo para onde está indo, tomando decisões e dando ordens. Agora imagine que o navio também tem engenheiros trabalhando nas salas de máquinas, cuidando dos motores e de todos os equipamentos. Esses engenheiros não veem o que está lá fora. Eles apenas seguem as ordens do capitão. Sua mente consciente é como esse capitão, enquanto sua mente subconsciente é como os engenheiros. A mente subconsciente segue as ordens que a mente consciente dá. Não importa se essas ordens são boas ou ruins, verdadeiras ou falsas, a mente subconsciente não questiona, ela apenas obedece. Vamos trazer isso para o cotidiano. Se ficar complicado, não se preocupe. Vou repetir isso no momento certo para que fique fixado em sua mente. Então esse é um exemplo clássico. Talvez você já tenha escutado. Mas por favor, reflita bem o que eu vou te falar agora. Imagine que você está plantando um jardim. A mente subconsciente é como o solo. Não importa que tipo de semente você planta, o solo vai nutrir e fazer crescer. Se você plantar sementes de flores, terá flores. Se plantar ervas daninhas, terá ervas daninhas. O solo não escolhe, ele apenas faz o que foi projetado para fazer. Crescer o que quer que seja plantado. Da mesma forma, se você constantemente diz a si mesmo, eu não posso pagar isso, sua mente subconsciente aceita isso como uma verdade. E adivinha, você continuará vivendo essa realidade de não poder pagar pelas coisas que deseja. Isso te faz pensar, não é? Então você quer aprender esses mistérios? Que tal mudarmos essa narrativa? Agora vou te falar algo super interessante. Preste atenção. Sua mente subconsciente aceita tudo o que você diz a ela, sem questionar. Se você disser a si mesmo que é uma pessoa de sucesso, sua mente subconsciente vai começar a trabalhar para tornar isso realidade. Se você se diz constantemente que é um fracasso, ela também vai trabalhar para que isso seja verdade. Vamos imaginar um cenário do dia a dia. Você está se preparando para uma entrevista de emprego importante. Se você disser a si mesmo, eu nunca vou conseguir esse emprego. Você está programando sua mente subconsciente para acreditar nisso. Mas se você disser, eu estou preparado e vou conseguir esse emprego,
Sua mente subconsciente vai trabalhar para fazer isso acontecer. Exemplo comum é quando estamos em um estado de hipnose. Se um hipnotizador disser que uma xícara de água é, na verdade, cheia de pimenta, você começará a espirrar como se estivesse inalando pimenta de verdade. Sua mente subconsciente acredita na sugestão e reage a ela. E isso acontece com todos nós, todos os dias, de formas muito mais sutis. Isso que te falei atiça sua curiosidade, não é? Agora pense em como você fala consigo mesmo diariamente. Se você constantemente usar palavras negativas para descrever sua vida, você está plantando essas sementes negativas na sua mente subconsciente. Em vez disso, tente usar palavras positivas. Em vez de dizer, eu nunca vou conseguir isso, diga, eu estou trabalhando para conseguir isso. É uma pequena mudança, mas faz uma grande diferença. Vamos trazer isso para um exemplo prático. Imagine que você está tentando aprender algo novo, como tocar um instrumento musical. Se você ficar dizendo, isso é muito difícil, eu nunca vou conseguir, você está programando sua mente subconsciente para acreditar nisso. Mas se você disser, eu estou aprendendo e com prática vou melhorar, sua mente subconsciente vai trabalhar para fazer isso acontecer. Vamos falar sobre hábitos. Se você tem o hábito de procrastinar, é porque, em algum nível, sua mente subconsciente acredita que isso é o que você deve fazer. Mas a boa notícia é que você pode reprogramar isso. Comece a criar hábitos positivos e, com o tempo, sua mente subconsciente vai aceitar esses novos hábitos como sua nova realidade. Por exemplo, se você tem dificuldade para acordar cedo, comece a programar sua mente subconsciente dizendo a si mesmo todas as noites: eu acordo cedo e me sinto ótimo. Com o tempo, isso se tornará uma verdade para você. Interessante, não é? E o mais interessante está por vir. Agora você deve estar se perguntando: como eu mudo essas programações negativas que já estão na minha mente subconsciente? A resposta é simples, mas requer prática, repetição e consistência. Assim como você não aprendeu uma habilidade nova da noite para o dia, reprogramar sua mente subconsciente também leva tempo. Vamos usar a metáfora do navio novamente. Se o capitão percebe que o navio está indo na direção errada, ele precisa mudar o rumo. Ele faz isso ajustando o leme e talvez mudando algumas ordens para os engenheiros. Com o tempo, o navio começa a se mover na nova direção. Sua mente é igual. Se você está indo na direção errada, ajuste seu pensamento consciente. E com o tempo, sua mente subconsciente seguirá. E não se preocupe, vamos aprofundar isso, para que você realmente entenda as chaves escondidas nesse texto. Essa primeira parte é uma preparação. Bem, eu te garanto, mesmo que você ainda não acredite, que você tem o poder de controlar e moldar sua própria realidade. E esse poder é tão incrível e poderoso que você nem mesmo poderia imaginar onde você pode ir. Sua mente consciente é a ferramenta que você usa para dar ordens, e sua mente subconsciente é a poderosa máquina que executa essas ordens. Você tem uma máquina poderosa a seu favor. Use essa máquina a seu favor, plantando sementes de pensamentos positivos, visualizando seus objetivos e repetindo afirmações que reforçam o que você deseja alcançar. Já se sinta na sua vida dos seus sonhos, se acordando todos os dias sentindo-se feliz, realizado e bem-sucedido. Isso tem que ser real na sua mente. Comece a trabalhar com sua mente subconsciente agora, e você verá como sua realidade pode mudar. Isso te faz querer aprender mais sobre esses mistérios, não é? Não se preocupe, estamos apenas começando. Essa é uma estrada de 50 quilômetros, não precisamos sair correndo. O importante é nunca esquecer, o poder está em suas mãos. Ou melhor, em sua mente. Você é o capitão do seu navio, e agora que sabe como funciona, pode navegar para qualquer destino que desejar. O mais incrível é que sua mente subconsciente vai te ajudar a chegar lá, desde que você dê as ordens certas. Lembra que eu te falei que sua mente é como um jardim? Agora, vamos realmente entrar a fundo no tema, onde todos falam, mas não explicam, o que existe codificado por trás dessas metáforas, do jardim ou do navio.
Agora você vai realmente entender os códigos por trás disso. Essa analogia do jardim é poderosa. Muitas pessoas ainda não conseguem assimilar o segredo por trás dela. Se você realmente entender a analogia aqui, você já está pronto para mudar completamente sua vida. Então agora, com bastante atenção, vamos analisar essa metáfora e em seguida discutir como usar ela com eficiência total. Pense, a mente consciente é o jardineiro que escolhe quais sementes plantar. A mente subconsciente é o solo fértil que faz essas sementes crescerem, ok? Explicando melhor, a mente consciente é quando você está no comando. Sabe quando você pensa em algo ou quer imaginar algo? É isso. Você é o jardineiro andando com sementes na mão. Bem, as sementes são nada mais, nada menos que seus pensamentos. Se você está me entendendo, fale "entendi" nos comentários. Já a mente subconsciente é o solo. Essa é uma parte da nossa mente altamente ativa. Ela trabalha silenciosamente, recebe informações e as processa. Semelhante ao solo, ele recebe a semente e faz ela germinar. E aqui está a chave, se nossos pensamentos são sementes. Temos que ter cuidado qual semente cai nesse solo, a mente subconsciente. Fixe isso, o solo, a nossa mente. Subconsciente é extremamente poderosa. Assim como o solo não pergunta essa semente é de flores ou é erva daninha. A mente subconsciente também não se importa se é um pensamento negativo ou positivo. Se você planta flores ou ervas daninhas, o solo não discrimina. Ele nutre qualquer coisa que você decida plantar. Da mesma forma, se você planta pensamentos positivos ou negativos, sua mente subconsciente fará com que eles cresçam. Agora, pense no seu dia a dia. Quantas vezes você diz a si mesmo, "eu não posso fazer isso" ou "isso é difícil demais para mim"? Essas palavras são como sementes que você está plantando no seu jardim mental. E o solo da sua mente subconsciente vai fazer crescer exatamente o que você plantou. Interessante, não é? Isso que te falei atiça sua curiosidade, não é? Vamos a um exemplo prático. Imagine que você está aprendendo a dirigir. No início, você pode sentir medo e incerteza, mas à medida que pratica e se diz "eu consigo", sua mente subconsciente começa a aceitar essa nova realidade e dirigir se torna cada vez mais fácil. Agora vou te falar algo super interessante. Preste atenção. Quando você muda a forma como fala consigo mesmo, você muda sua realidade. Se você disser "eu sou capaz", "eu sou competente", sua mente subconsciente vai trabalhar para tornar isso verdade. Agora, outra chave que eu quero que preste bastante atenção. E essa chave é a repetição. No decorrer da vida, certamente plantamos muitas sementes negativas em nosso subconsciente. E se pudéssemos ver ele como um jardim, provavelmente ele se parecia como uma grande floresta, com muitas árvores negativas que floresceram. São grandes e fortes. Sabe, o medo de falar em público um dia foi uma semente que caiu no subconsciente. E hoje é essa árvore forte, um medo irreal de se falar em público. E quando a gente fala que alguém está roubando só porque essa pessoa apareceu com um carro novo do ano, mais uma semente essa de que ter dinheiro é mal. Hoje, uma árvore gigante que nos trava a ser conformada, achando que ser pobre é uma virtude. Ideia interessante, não é? Isso já abre a nossa mente para certas coisas que andamos fazendo sem querer. Ok, continuando. Temos um problema aqui. As árvores ruins já estão gigantes e enraizadas na nossa mente. É antes que pergunte. Sim, isso é um problema complicado. Mas tem solução e a solução é apagar essas árvores negativas. Agora vamos entrar em outro modo da mente. Imaginando outra metáfora, a de um gravador. Essas árvores ou pensamentos negativos que estão super enraizados em nossa mente, de certa forma são bem complicados de eliminar. A solução mais prática é imaginar esses pensamentos negativos como algo gravado no subconsciente, e uma das únicas formas de mudar é gravando algo por cima. Mas como é simples a repetição? Agora, vamos explorar como a mente subconsciente responde a repetições. Pense em quando você era criança e repetia algo várias vezes até decorar. A mente subconsciente aprende através da repetição. É por isso que afirmações positivas funcionam.
Se você repetir diariamente, eu sou bem-sucedido, eu sou feliz, sua mente subconsciente começará a aceitar essas afirmações como verdadeiras e a sua realidade começará a refletir isso. E o mais interessante está por vir. Quando você começa a plantar essas novas sementes positivas, sua vida começa a mudar. Você já notou como algumas pessoas parecem atrair sorte e boas oportunidades? Isso não é coincidência. Essas pessoas provavelmente têm uma mente subconsciente programada para o sucesso. Elas plantaram sementes de positividade e confiança e agora estão colhendo os frutos. Vamos pensar em algo comum, como a saúde. Se você constantemente diz, eu estou doente ou eu nunca vou melhorar, seu corpo responde a essas instruções. Mas se você começa a dizer, eu estou saudável e meu corpo está forte, sua mente subconsciente começa a trabalhar para tornar isso realidade. Seu corpo começa a se curar porque você está dando a ele as ordens certas. Vamos falar sobre um conceito fascinante, a visualização. Visualização é a prática de imaginar seus objetivos como se já fossem realidade. Muitos atletas de elite usam essa técnica para melhorar seu desempenho. Eles se imaginam cruzando a linha de chegada em primeiro lugar, sentindo a medalha de ouro em suas mãos. Isso programa a mente subconsciente para aceitar o sucesso como inevitável. Você pode fazer o mesmo com qualquer objetivo na sua vida. Imagine-se conseguindo aquele emprego dos sonhos, comprando a casa que sempre quis ou alcançando a saúde perfeita. Isso que te falei atiça sua curiosidade, não é? Então você quer aprender esses mistérios? É muito fácil. Regrave a sua mente com pensamentos positivos. O subconsciente não sabe o que é real ou imaginado. Um momento. Agora quero fazer uma pausa, pois essa frase é muito importante. O subconsciente não sabe o que é real ou imaginado. Você ia deixar isso passar batido, não é? Mas eu estou aqui para dar um foco nisso, pois isso é um outro ponto-chave tremendo. Saiba que o subconsciente não sabe o que é real ou imaginado. Bem, e não sou eu que falo isso. A ciência já fala isso há anos. Ok, beleza. E porque eu estou dando tanta atenção a isso, vem aqui e pensa comigo. Se seu subconsciente não diferencia o que você imagina e o que é real, agora você tem um trunfo na manga. Agora, é só imaginar com muita força, com todos os detalhes. Enganado o subconsciente, ele já não sabe o que é real ou não quando você engana ele. Imaginando uma vida de prosperidade, saúde e alegrias, ele, ok, então vamos gerar isso. É essa a realidade. E magicamente tudo muda. Vai por mim. Eu sou uma prova disso. Muitas coisas aconteceram simplesmente porque eu pensei e em seguida aconteceu. E eu falo tanto para o lado ruim quanto para o lado bom da coisa. Você também é só puxar na sua lembrança que você falou coisas do tipo odeio meu trabalho e cada dia o trabalho foi se tornado pior. É, amigos e amigas, isso é literalmente insano. Mas como otimizar isso? É meio simples. O segredo é realmente acreditar no que você deseja e quer. Lembra, estamos neste momento enganando o subconsciente. Vamos lá. Visualize seu objetivo com todos os detalhes. Sinta as emoções de já ter alcançado o que deseja. Sua mente subconsciente não distingue entre a realidade e a imaginação vívida. Ela trabalha para materializar aquilo que você visualiza consistentemente. Agora, vamos falar sobre como lidar com pensamentos negativos. Todo mundo tem aqueles momentos de dúvida e medo, mas a chave é não deixar esses pensamentos dominarem. Quando um pensamento negativo surgir, reconheça-o, mas não se apegue a ele. Substitua-o imediatamente por um pensamento positivo. Se você pensar, eu nunca vou conseguir, mude para eu estou no caminho para conseguir. Isso é crucial para reprogramar sua mente subconsciente. E o mais interessante está por vir. Você sabia que seu subconsciente é ativo mesmo enquanto você dorme? Durante o sono, sua mente subconsciente continua a processar as informações do seu dia. É por isso que é uma ótima ideia revisar seus objetivos e repetir afirmações positivas antes de dormir.
você está literalmente programando sua mente para o sucesso durante suas horas de descanso. Pense em como seria maravilhoso acordar cada dia com a certeza de que você está no caminho certo para alcançar seus sonhos. Isso é possível. Lembre-se de que sua mente subconsciente está sempre ouvindo, sempre pronta para agir de acordo com as instruções que você lhe dá. Sua mente subconsciente é uma ferramenta poderosa que pode trabalhar a seu favor se você souber como usá-la. Comece a plantar as sementes certas. Visualize seus objetivos. Substitua pensamentos negativos por positivos. E veja sua vida se transformar. Isso é só o começo. Espero que essas palavras estejam inspirando você agora. Continue acreditando em si mesmo e no poder da sua mente. O caminho para a riqueza e o sucesso está à sua frente. E você tem tudo o que precisa para trilhar esse caminho com confiança e determinação. Antes de continuar, relaxe e feche os olhos. Vou te ajudar a reprogramar sua mente com um mantra poderoso. A repetição desse mantra é crucial para que ele seja gravado no seu subconsciente, e isso acontecerá agora. Relaxe e sinta essa nova realidade. Você tem o poder de controlar e moldar sua própria realidade. Sua mente consciente é a ferramenta que você usa para dar ordens. E sua mente subconsciente é a poderosa máquina que executa essas ordens. Você usa essa máquina a seu favor, plantando sementes de pensamentos positivos, visualizando seus objetivos e repetindo afirmações que reforçam o que você deseja alcançar. Essa é a vida dos seus sonhos. Você acorda todos os dias, sentindo-se feliz, realizado e bem-sucedido. Isso é real porque você merece. O poder está em suas mãos, ou melhor, em sua mente. Você é o capitão do seu navio. E agora que você sabe como funciona, pode navegar para qualquer destino que desejar. O mais incrível é que sua mente subconsciente vai te ajudar a chegar lá, porque é você que dá as ordens certas. Legal e motivador, hein? Mas não acabou. Falta a cereja do bolo. E depois de tanta informação, você não vai sair assim sem dar um like. Se não é inscrito no canal, então aproveita e se inscreva também. Compartilha o vídeo com aquelas pessoas que estão precisando mudar de vida. Já ia esquecendo a cereja do bolo. Te aconselho a ver esse vídeo todos os dias pela manhã. E te garanto, em um momento quando menos esperar, sua vida vai mudar para melhor em um nível que você nunca sonhou. Não porque é o melhor vídeo de todos, mas só porque ele tem gatilhos e mantras para te elevar. Se você entende o que eu estou falando, você vai fazer isso sem julgamentos. Então não é uma ordem, é só um conselho. Espero que isso realmente te ajude e te leve à vida que você merece, da prosperidade, abundância e saúde. Tenho uma surpresa nos comentários para te ajudar na jornada. E uma playlist para você, com vídeos motivadores como esse. Assista todo dia, reprograme sua mente, está aqui de graça. Só salvar nos favoritos e assistir. Agora é fácil. Obrigado.